Fala, massa. Eu sou o Iago Justen Maidana Martins, nascido em Cruz Alta, Rio Grande do Sul, tenho 22 anos, filho da Elisabel Risdorfer Justen e do Ronaldo Maidana Martins. Sou casado com a Dariele Espínola Maidana e tenho a minha filha Antonella. E essa é a minha história. Eu sou nascido em Cruz Alta, no interior do Rio Grande do Sul, a 400 quilômetros de Porto Alegre. Eu vivi pouco tempo lá, saí de lá com criança ainda, com 10 anos, né? Fui em busca, né, desse meu sonho, né, que hoje, graças a Deus, eu consegui realizar, né? Vida toda batalhando, né, sempre jogando, batendo bola na rua, né, como todo menino, toda criança. Sempre convivendo também com os meus pais, né, meus pais sempre me dando um apoio. Então foi uma infância muito bacana, né, no interior, né, que eu agradeço muito por ter vivido essa experiência. Gostava muito da minha cidade porque, né, como era pequena, a gente conhecia todo mundo, então consegui aproveitar melhor o dia, né, coisa que hoje todo mundo sente muita falta, né, muitas crianças às vezes ficam dentro de casa, num computador, num videogame, e eu tenho muito orgulho de falar que essa não foi a minha geração, né, a minha geração foi ir para a rua, ficar o dia inteiro, né, a mãe chamando para vir para casa, então isso me recordo muito bem e sinto muita saudade até hoje, né, dos meus amigos que eu deixei. Eu era muito arteiro, né, na época de infância, eu tinha, não sei o que era, que sempre nas minhas férias eu ia para um litoral do Rio Grande do Sul e sempre me machucava. Eu quebrava o braço, eu rasgava a cabeça, então sempre nas férias, até tem uma casa lá que era dos meus tios, que a gente ia lá, né, ficava lá, eles, né, disponibilizavam a casa pra gente ficar. E todo verão que eu ia pra lá eu quebrava o braço, fazia alguma coisa. Meu pai sempre trabalhou, sempre deixou o melhor dele pra que não faltasse nada, né, em casa. Né, eu acho que essa minha busca por um sonho passou muito pela ajuda que eles deram, né, por não desistir. Meu pai, né, se aposentou cedo, né, ele é aposentado da rede ferroviária, né, minha mãe trabalhava no comércio, então assim, sempre me ajudando, né, sempre não deixando faltar nada, faltar comida, então graças a Deus eu não tive, né, essa dificuldade. Claro, só depois que eu comecei a caminhar com meus próprios pés, né, que a gente, né, tem que passar para aprender, né, as coisas, as pancadas da vida. Então eu acho que agradeço muito, né, aos meus pais por esse momento que eles me deram total apoio e nunca deixaram faltar nada. Eu tenho uma irmã, né, que eu pedi, né, para os meus pais quando eu, né, tinha uns 10 anos. Eu sentia necessidade de ter alguém, ter um companheiro, e aí veio a minha irmã, a Júlia. Foi a princesinha da casa, né, no caso era o que faltava, né, para os meus pais. Depois, e foi logo depois que eu saí de casa, né, ela chegou e pôde completar, eu acho, o coração assim dos meus pais, né, porque é difícil quando um filho sai de casa, né, e eu saí muito cedo, eu saí com 13 anos de casa para morar sozinho já. Então para eles foi muito bom assim a vinda da Júlia, da minha irmã. A gente sempre sonha, né, em chegar em um clube de expressão, né. Para mim demorou um pouco, né? Eu comecei lá nas categorias de base do Grêmio, não era nem considerada categoria de base, era escolinha. Foi muito bacana essa evolução que eu tive, né? Eu passei por clubes de empresários lá do Sul, que tem geralmente, né, bastante clubes amadores. E depois de lá eu, né, acabei sendo convidado para fazer um teste no Criciúma, né? Fiquei uma semana lá, e aí lá que eu falo que eu fiz raiz lá, né? Aí, no caso, conheci minha esposa, né? Minha filha nasceu lá, né? Mas na época que eu cheguei, foi uma luta, assim, porque, né, a gente nunca sabe se vai dar certo, e tinha que levar os estudos também, né, junto. Então, assim, foi um momento de que eu tive que bater no peito, né, e virar homem, né? Porque nessa profissão, né, de jogador, a gente precisa virar homem, né, muito, muito cedo. Não iria importar a dificuldade que eu ia passar, eu ia seguir firme, ia seguir focado, e foi isso que aconteceu. Claro, a saudade existe, né, a gente sente saudade dos parentes, dos pais,
né? Mas logo quando eu saí, aí eu conheci a minha esposa, né? Com 15 anos já conheci ela, né? A gente começou num relacionamento e isso acho que amenizou um pouco essa saudade, entendeu? E aí a gente, né, foi em Criciúma, né, que eu, quando eu cheguei no Criciúma, foi um momento que eu morei sozinho, que eu passei uma dificuldade também por estar num alojamento, entendeu? Por talvez não ter uma condição boa para dormir, sendo que eu tinha uma condição muito boa em casa. Então essa foi a dificuldade, assim. Eu tenho um sonho de ter mais um filho, né, de preferência menino, né, para poder entrar em campo de mão dada com ele, para ele poder, né, vestir minha camisa, assim como a Antonella veste também. Mas eu acho que um parceirinho para mim é o meu sonho, eu acho que eu iria ficar muito satisfeito. E a gente até pensou no nome, né, como a gente já tem a Antonella, eu pensei em Anthony, né, que é um nome, né, meio similar. Mas a gente tá pensando ainda, mas eu acho que é um objetivo, um sonho, né, meu, pessoal. Né, e um profissional eu acho que é como todos os outros, né, chegar numa seleção, conquistar coisas grandes, né, que eu acho que todo jogador de alto nível, né, precisa ter grandes conquistas, né, e marcar o nome na história. Eu senti isso, né, mesmo muito novo, eu acho que eu senti isso na temporada retrasada, né, como é bom deixar o nome na história de um clube, e eu sempre vou buscar isso em todos os clubes que eu passar. Aqui no Galo, né, eu acho que esse ano é um ano fundamental, acho que para mim realizar esse sonho, né, ganhar um título. A gente tem muitos campeonatos para disputar, a gente tem um time muito forte. Eu vou fazer de tudo para que a gente se feche, né, e todos ajudem a realizar, né, o sonho de, eu acho que, né, todos têm esse sonho de ganhar títulos, né, quanto mais títulos, né, melhor. Então eu acho que a gente está bem fechado e eles vão fazer isso aí por mim, sim. Maidana começou no São Paulo, no Criciúma era só Iago também. Né, até meu pai me cobrava muito, né? Acho que 2010, 2011 tinha um Maidana que jogava no Grêmio, né? E a gente acompanhava bastante, porque a gente era do Sul lá. A gente tinha o sobrenome Maidana e falava, bah, era meio que parente, né? Só que era argentino. E aí me chamava muita atenção esse sobrenome, né? E aí depois do Criciúma ali eu preferi, né, que me chamasse pelo Maidana, aí virou um nome artístico mesmo. Teve momentos na minha carreira profissional que eu passei muita dificuldade, que realmente eu achava melhor parar e seguir outra profissão. Mas eu tenho orgulho de mim por ter continuado, né? Eu acho que se eu não tivesse continuado, não estaria aqui, né, conhecendo novas pessoas, aprendendo coisas novas. Né, foram dificuldades que eu passei junto com a minha família, e a minha família, eu sempre falo que a minha família é a mais importante, porque me ajudou a passar por esses momentos. Tive uma sequência de crise de pânico, né, foi um momento muito difícil, eu tive começo de depressão, eu não acreditava nisso, né, muita gente acho que também não acredita, mas é uma triste realidade, né, que a gente, né, convive, e eu procurei me agarrar muito em Deus, né, nesse momento, que foi um dos piores da minha vida. Minha esposa estava grávida, Antonella, então a Antonella também era uma força que eu tive, né, naquele momento. Momento que eu estava assim, no fundo do poço, né, posso dizer que estava lá embaixo mesmo, não tinha mercado, né, estava, né, desempregado. E não sabia se ia dar certo, então era o momento que eu achei que eu ia, né, desistir, que eu ia parar, que eu ia seguir uma outra profissão. Né, graças a Deus eu continuei com toda essa força familiar, segui em frente e consegui, né, dar essa volta por cima, que foi muito importante para mim. Tudo que eu conquistei até hoje eu devo a Deus. Sou um cara que agradece todo dia, né, pelo que eu tenho hoje, pela família que eu tenho hoje. Né, entro em campo, agradeço, saio de campo também agradecendo. Tenho marcas, né, no corpo de fé, eu tenho essa tatuagem que significa fé, então toda hora que eu estiver desanimado, que estiver num momento ruim, eu, né, eu olho para ela e ó, pô, então eu preciso ter essa fé. Então isso me ajuda, né? Deus às vezes me reergue nos momentos difíceis que eu tenho na vida. Espero que vocês tenham gostado, essa foi a minha história.